O Léo. E galera, estamos trazendo de novo GTA San Andreas pra vocês, beleza? Se você gostar desse vídeo, não esquece de curtir, comentar e compartilhar, que isso ajuda bastante o canal a crescer, beleza? Se você é novo no canal, não se esquece de se inscrever aí e ativa o sininho também, que isso ajuda. E vamos continuar a nossa história aqui, a gente acabou de fazer uma missão do Ryder e vamos ver o que nos aguarda. Ó, eu tô com uma 12 ainda, tô com esse cabelão master, que gigante. Saímos do cabeleireiro careca e entramos no cabeleireiro careca e saímos cabeludo, com barba. Então, bizarro, né? Mas enfim, vamos continuar aqui. Vamos ver o que nos traga. Bam! Vamos lá com Sweet. Galera, eu estou de óculos, sim, eu uso óculos, galera. Mas só uso quando estou com uma baita de uma preguiça. Ou cego, quase. Porque eu não estou conseguindo enxergar quase nada. Aí eu uso. Mas enfim. Ainda não me acostumei a jogar GTA San Andreas. É muito estranho pra mim. Acostumado, né? Jogar outros jogos. Então, tô meio perdido ainda, mas enfim. Vamos grafitar, galera. Aperte R1 para olhar e bolinha para soltar o spray. Se você também pode usar o bolinha já diretamente sem olhar. Então, só já era. Bom, então vamos aqui, né, na casa da mina aqui, ó. Opa, acho que foi muito perto do cara ali. Beleza, tem 100 pra mim fazer, se eu quiser, não sou obrigado, eu acho, né. Mas, enfim. Os caras metendo um tiro. Grove Street. Ah, isso aí, falta apenas 97. Agora a gente vai no território dos balas fazer isso? Sério? Sério mesmo? Estamos perdendo a noção do perigo, mas enfim. Vamos lá, né? Eu vou cortar caminho aqui pela trilha de trem. Tá. A gente tá entrando num território inimigo, então se as gangues nos virem, pode ser que eles... Nossa, o cara já... Ok, né, mano? Ok. Ih, os homens. Corre, negada. Corre. Os homens viu. Eu não vi se tinha polícia, mano. Aí me ferrei. Aqui é a gangue dos balas. Eles são reconhecidos pela cor roxa. Nossa. What the fuck? Agora só sai correndo que nem um louco. Agora é gangue e polícia atrás de mim, galera. Sensacional, sensacional. Não tem coisa melhor. Ai, meu Deus. Não, os caras me atropelaram aqui, mas nem sabem quem que eu tô fazendo. Minha nossa senhora. Pedal quadrado aqui. Pra onde que eu tô indo? Ah, é lá em cima. No mapa tá indicando que é lá em cima. Beleza. Ai, nossa, deu uma dor nos olhos agora. Legal, hein? E agora? Esperar o Sweet chegar. Vamos lá, então. Okay. Você podia dirigir pra mim, né, mano? Vamos, mano. Nossa. Engraçado da polícia do GTA, né? Que, tipo, você pode passar no sinal vermelho. Você pode ficar buzinando. Você pode acelerar em alta velocidade, que ela não tá nem aí, mas dá um toque nela, dá uma pimbada assim. Aí ela fica brava e aí sim, né? Tirando isso aí, suave. Né? Engraçado, velho. Mano, meu cara tá muito feio, na moral. Tá muito zoado. Ó, oh, 200 conto, finalmente ganhamos dinheiro nessa bagaça aqui. Tava demorando.
O cara tá correndo ali que nem um louco. Eu vou no salão, galera, porque eu vou lá no barbeiro. Eu não tô me sentindo bem com esse DJ assim. Não tô familiarizado ainda. Esse pá, nós faz uma tatu ainda por cima. Olha lá, bati sem querer. Foi mal, cara. É nóis. Um abraço. Um mendigão. Sei lá se é mendigo. Tá me ligando aqui, ó. Carl, it's Officer Hernandez. Who? Officer Hernandez. I work with Tenpenny and Pulaski. Oh, the bitch. What the hell you want? Hey, show me some respect, boy. Go fuck yourself. You just they bitch. You watch your tone, boy. Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny. Don't try and leave town. That would be a big mistake. You hear me? We're watching you. Whatever you say, bitch. Legal. Então, o maluco que me ligou foi um dos tenentes daqueles três policiais que me pegaram no início e falaram que estão de olho em mim. É uma mensagem que não é para mim sair, fugir para nenhum lugar, que eles estão de olho em mim. Então, vamos lá, mano. Vamos deixar um corte padrão, velho. Na moral, deixar só o cabelo baixo mesmo. Que melhor, mano, que aquele cabelão gigante Black Power, na moral, galera. Muito estranho aquilo lá. Agora sim, vamos dizer que entramos com cabelo grande, saímos com cabelo curto. É a lógica certa. Então, ainda bem. Vamos ver. É, tem grana pra tatu? Será? Será que tatu é, cara? Não, acho que não é, não, porque depende da tatu, né? Depende da tatu. E aí, mano? Vou fazer uma tatu aqui. Take a Vamos lá. look and pick a design, dude. Vou fazer uma tatuagem da Grove Street. Okay, Vou dude, fazer you're aqui no wearing it. abdômen. Ó, ganhei um troféu. Representando. Nossa, pensei que a tatuagem ia ser mó grande, mano. Mó pequenininha. Vamos fazer então no Okay, you're braço. wearing it. No braço, uma arma. Vamos lá, vai. Beleza, falou, mano. Chega de tatu. Fazendo duas aqui, tá bom. Isso aí, mano. Isso aí. Fazer mais uma missão aqui, lá com um sweep. Vamos lá, rapidão. Vamos ver qual é da próxima missão aqui, mano. Eita, eu odeio quando o carro faz isso. Foi mal, brother. Próxima, você não presta mais atenção. Engraçado do GTA é que os carros spawnam assim, tipo, do nada, tá ligado? Antigamente isso daqui pra mim era muito realista. Tão comum as meninas andando daquele jeito, Hey, you gotta keep it real, man. Man, nobody give a shit about the hood. I do. All they do is sell yeah and ruin the place. No crack ever made the gang tight. I don't know, man. What's up, y'all? What's up, CJ? What's crack? Man, all they care about is smoking and money. You can't knock a homie's hustle, sweet. And marks ain't soldiers. Meu Deus. Tretando ali, galera, na moral. Hey, Tô beat up is discutindo um only a bagulho de couple gangue. blocks away. Vamos lá, Ryder. Nossa, só faço missão pro Ryder, galera. Isso é louco, é meu parça. Ih, o tempo tá chuvoso, hein? Vamos Lewis lá. all messed up, huh? Chill. You try to get any of these Asshole crackheads to trick. help you out. One of the families ain't up on it. Apart from smoke, sweet, and you know yours truly. Ah, hey, slow down, fool. You don't even know which door it is. Whatever, man. This it? Chill, this it right here. Open up! You sure? Você tem certeza que eles estão aqui? Vamos lá, Let's mano, vamos lá. Vamos. Cortar caminho aqui já, né? Os caras estão conversando ali. Ó, os caras estão usando droga ali, ó. Os caras estão usando droga. Vou fuzilar o cara aqui, ó. Morreu. Ai, polícia.
Não, os caras ainda tá vivo, tomou um tiro de 12 e tá vivo, né? Vamos dizer assim. Hey, ain't that front yard turf? Man, are you a buster? No, I'm Busta. Down, homie. Hey, grab hold of that bat over there. Right over here, baby. Corre, Ryder, corre, pelo amor de Deus. Só vem, mano. Vem, mano, vem, mano. Vem, brother, vem. A polícia e os homens aí, mano. Tá moscando, jovem. Man, we on a serious mission now. Man, don't sweat it, homie. Everybody in the hood know ballers are pussies. Wee! Man, you can smell a crack den a mile away. Yeah, let's shoot through and introduce ourselves. Ah, é, dá pra sentir o cheiro lá da esquina do onde o Judas perdeu as botas do crack. Good afternoon, baller dope pushers. Grove Street OGs come to do damage. Chegou um mano ali. Toma na cabeça. Toma outro na cabeça aqui também. Não queria gastar. Não queria gastar todas minhas granas. Minhas granas. Minhas mulheres aqui todas assustadas. O que mais aqui? Tá muito louco. Não tem nada aqui. Outra tá muito louca aqui também. Então beleza, vambora. Vambora. Vamos pra casa. Que é isso que nós faz. Vacilões. E olha os homens, olha os homens, olha os homens, olha os homens. Sai fora. Show, homie. And what's more, you ain't run out on me. Time change. Oh man, they gonna be mad at us. Minha casa. Tá tudo certo. Ó como o cara para rápido. Mais uma missão feita, não ganhamos nada, só apenas um respeito, né? E galera, é o seguinte. Eu vou encerrar o vídeo por aqui, beleza? Se você gostar desse vídeo, não esquece de curtir, comentar e compartilhar pra geral, tá? Eu só estou fazendo duas missões por vídeo, porque como essas missões ainda são curtas, então vou continuar fazendo assim pro vídeo não ficar tão grande. Mas como vocês já jogaram GTA, alguns de vocês sabem que algumas missões são rápidas e outras são mais longas. Então a gente vai vendo aí no decorrer dos vídeos conforme for passando aí ao progresso do jogo, beleza? Então, muito obrigado, até o próximo vídeo e valeu!